noite a todos. Obrigada pela presença de todos aqui nessa noite que é muito feliz para nós, da Hebraed. É uma noite de realização. Essa história veio muito de encontro dele com a nossa. Eles entraram em contato com a Hebraed em final de janeiro do ano passado, de 2019. E foi uma fórmula especial desde lá. A sinergia foi muito grande e eu fico muito feliz de hoje estar falando isso tudo para vocês, porque é um sonho realizado meu, um sonho realizado dele. Doutore, temos a honra de recebê-lo aqui. O que mais me encantou nessa história toda, que foi uma coisa que a gente sente que era para acontecer. Noi, con l'aiuto dei vostri progettisti, dei vostri architetti, noi cerchiamo di fare qualcosa che duri nel tempo, che possa essere una traccia per il futuro. Invecchiando è come il vino, invecchiando diventa migliore. Grazie. Grazie, dottore. Grazie. Eu queria chamar também para compartilhar dessa felicidade toda desse momento nosso querido prefeito Fabrício. Sem dúvida nenhuma é um marco também, não é um marco só para a construtora, não é um marco só para os seus clientes, só para quem vai adquirir os imóveis, mas é um marco para a cidade de Balneário Camboriú. Queria fazer um brinde aqui, comemorar esse momento que é tão especial para nós.